ouvindo a nossa presidente Valéria, que está acamada. Hoje, então, quinta-feira, 31 de outubro, eu abro a 18ª reunião do ano e que está sendo gravada. E saudando o Pavilhão Nacional, batendo o sino, dou por iniciada mais esta nossa reunião. Hoje nós temos uma palestra que eu pronuncio como fantástica. O palestrante é Risette Ribeiro. Risette vai nos falar, ela é advogada sistêmica e colaborativa, com especialização em civil e processo civil pela Facer Goiás, e em prática sistêmica do direito e das constelações familiares no sistema de justiça pela Verbo. Mestrando em resolução de conflitos e mediação pela Funiber. Introdução à comunicação não violenta pela HUB. Curso de abordagem sistêmica aplicada ao direito com a doutora Daniela Martins, presidente da primeira comissão de direito sistêmica da OAB Tocantins, 2017-2020. Idealizadora do projeto Mulheres que Inspiram, com 4 livros publicados, apaixonada por histórias de superação que podem ajudar você a sair da sua zona de conforto, das historinhas de vitimização e ir em busca de todos os seus sonhos. Palestrante e amante das ciências humanas e sociais e idealizadora da mentoria. Vamos ressignificar? Risette vai nos falar hoje sobre mulheres modernas não invejam, elas se inspiram. Você abrindo o seu microfone, a palavra é sua, Risette. Seja bem-vinda. Obrigada, obrigada pela participação de todos, principalmente pelo convite da Silvia, que é uma pessoa muito especial para mim. Realmente é uma mulher que sempre me inspirou. Quando eu achava que um curso superior era bem distante da minha realidade, ela foi uma das pessoas que mais segurou na minha mão e fez eu acreditar nesse sonho. Obrigada, Silvia. Sempre comigo no meu coração e nas minhas orações. Então, como o Chico disse aí, né, no começo da reunião havia uma quantidade significativa de mulheres, e foi justamente observando o quanto as mulheres hoje estão presentes em todos os cenários, né, em todos os âmbitos, nos poderes legislativos, no judiciário, que pouco antes da pandemia, 3 meses antes da pandemia, surgiu um desejo no meu coração de escrever um livro contando histórias de mulheres que inspiravam a cidade próxima onde eu moro. Onde a presidente da OAB era uma mulher muito ativa, havia na cidade uma juíza também que fazia um trabalho muito relevante, era uma prefeita, na Câmara dos Vereadores, quem representava ali a presidência era uma mulher, e fiz o convite e todas aceitaram e o projeto aconteceu em menos de um mês. Então, no dia 8 de março do ano da pandemia, nós fizemos o lançamento do primeiro livro, que foi um sucesso. Não sou eu que conto a história das mulheres, eu convido para que cada uma participe, contando da sua forma, da sua maneira, a sua própria história. E é interessante o quanto as mulheres não percebem, a maioria ali, não percebem o seu poder, não percebe o quanto a sua história pode ajudar alguém, pode inspirar outras mulheres. E foi aí que o projeto começou. E hoje não são mais 4 livros publicados. Eu acabei de pegar aqui, abri uma caixa meia hora antes de entrar na reunião, e já é o nosso 8º livro. E eu vou mostrar para vocês em primeira mão, que é esse livro aqui, que são histórias de mulheres que superaram câncer. Então, assim, já são mais de 300 mulheres que contam as suas histórias, que realmente inspiram outras. E como hoje nós temos esse canal aí, que bem utilizado, é um canal de muitas bênçãos, né? Que é a internet. Nós temos, assim, muito feedback positivo de mulheres que se conectam com os mesmos problemas, com algumas doenças raras, com algumas dificuldades emocionais, alguns problemas com os filhos, e elas se conectam através desses livros, dessas histórias, e estão construindo uma realidade diferente. Tem grupos que se conheceram aí durante uma produção de um livro, e hoje tem grupos de palestras, tem grupo de pesquisas, grupo de apoio de mães, grupos de mulheres que tiveram diagnóstico e um tratamento de câncer, que hoje elas recebem e acolhem as mulheres que também têm esse diagnóstico. Então, assim, o meu trabalho hoje, que eu faço com muito amor, é esse: é juntar essas histórias, né, de mulheres, de todas as mulheres, e publicá-las, fazerem conhecidas. Esse trabalho, ele é 100% voluntário, não tem fins lucrativos. Esse livro mesmo do câncer, são doações. Todos os exemplares que são impressos, eles são doados, não são vendidos. E eles estão indo para hospitais do câncer. Hoje já tem uma empresa que fez
a impressão de 500 exemplares e vai doar para Barretos. Essa remessa que chegou está indo para o Hospital do Amor em Palmas. Em Séries, um médico mastologista, que é o que participa do livro, contando as histórias, né, e convidando as pacientes dele para contar um pouquinho, ele fez impressão de 1.000 exemplares. E todos esses livros, ele faz uma venda ali na clínica dele, mas 100% é doado para esse grupo de mulheres que apoiam as que recebem esse diagnóstico. Então, assim, hoje meu trabalho é esse. E na última reunião, né, que infelizmente eu não consegui falar com vocês, mas eu fiquei sabendo que cada um trouxe aí, né, uma história de uma mulher que foi uma inspiração em sua vida. E é isso, né? Todas nós somos inspiração para alguém e temos também aquela mulher que nos inspira, aquela mulher que nos motiva. E a ideia do projeto é esse, é continuar, né, cada vez mais contando histórias, publicando histórias de mulheres que até então nem acreditavam que tinham uma história interessante, mas que quando começam a escrever, a olhar para tudo que elas passaram, para sua trajetória, elas se tornam, né, umas mulheres inspiradoras e elas valorizam também todo o seu processo de cura, de luta, mas de transformação, e valorizam todas as suas conquistas. A primeira edição que nós fizemos, é sempre uma história que eu gosto muito de falar, uma mulher que ela fazia faxina de uma escola, isso em uma cidade aqui próximo, que é Guaraí, Tocantins. Então ela fazia faxina naquela escola, mas ela nunca deixou de sonhar, de acreditar no sonho dela. E mesmo ali organizando, ela começou a fazer pedagogia. E naquela mesma escola, ela se tornou a melhor professora de todos os tempos. Ela conseguiu marcar realmente aquela escola e se tornou também diretora de uma escola estadual, que é onde ela começou o seu trabalho ali fazendo a limpeza daquela escola. E hoje ela tem a própria escola, ela tem uma escola particular. Ela tem uma metodologia toda diferente, ela tem uma parceria com o Sebrae, ela ensina desde o ensino fundamental ser empreendedor, ser criativo, né, com um monte de projeto, incentiva a leitura, incentiva também a escrita, tem esse projeto de construir livros na escola dela também. Então, assim, são histórias como essas que eu acredito que quem está lá, às vezes no limbo, não tem motivação alguma, não acredita mais na vida, são histórias como essa que pode tocar o coração daquela mulher. São histórias como essa que pode tirar alguém de um processo totalmente negativo e fazer com que ele transforme a vida dele. Então, por isso que eu acredito, na importância, né, da divulgação, da expansão desse tipo de projeto e principalmente na divulgação de histórias como essas. Então, hoje, assim, o maior canal que eu tenho, né, para a divulgação de todo esse trabalho é o Instagram. Então, através dele eu consigo falar algumas histórias, fazer homenagem a quem participa, e com isso vai tendo um alcance bem maior do que eu imaginava, né? Porque no presencial, às vezes você consegue atingir ali a sua cidade, conforme o seu trabalho, o seu estado. Mas hoje, com esse canal, nós podemos atingir mulheres de outros países, né? Como já percebi que tem várias pessoas aqui que estão em outros países. Então, hoje, a facilidade de divulgação, de fazer com que esse projeto tenha uma expansão maior, realmente é através da internet. E esse oitavo livro, né, que eu acabei de mostrar para vocês, assim, para mim ele é um dos mais especiais, porque realmente fala de processos de cura, né, de mulheres que realmente tiveram um diagnóstico que elas poderiam considerar até uma sentença de morte, mas resolveram olhar com muita fé, com muito otimismo, com muita coragem. E elas mostram em cada capítulo, em cada história, o quanto é importante você acreditar, né, na cura, o quanto o seu pensamento positivo pode mudar o rumo não só do seu tratamento, mas da sua própria vida. Que a maioria, quando se entregam, né, quando recebem, hoje aí nós estamos no último dia, né, do Outubro Rosa, então chegou bem na hora, meia hora antes, então eu acredito que é porque precisava falar um pouquinho sobre esse. Então, é justamente mostrar para quem está recebendo aquele diagnóstico o quanto ela precisa receber de bom coração, com fé, né, acreditando que pode dar certo. Por exemplo, essa aqui da capa é uma médica de Goiânia que ela recebeu o diagnóstico fazendo um exame preventivo, nem tinha sintomas. E ela estava finalizando a especialização dela. Então, ela ficou um ano afastada de tudo, fazendo tratamento, e hoje ela está curada. Ela faz esse trabalho de divulgação, de falar como é importante, né, a prevenção, como é importante esse diagnóstico bem no começo, né, que é possível, que é importante as mulheres se tocarem, as mulheres
fazer esses exames periódicos. Então, assim, é um trabalho de divulgação, de conscientização e, principalmente, é um trabalho total de empatia, né? Você se colocar no lugar do outro e fazer algo para que a vida da pessoa possa ser mais leve, possa ser melhor, e vai criando uma rede de apoio entre mulheres, né? Mulheres que se apoiam, mulheres que se inspiram, mulheres que realmente se ajudam. Alguma pergunta? A pergunta está consubstanciada em cima de uma fala que nós tivemos de uma moça que mora nos Estados Unidos. E ela é conhecida da presidente Valéria, e ela falou nas questões referentes às mulheres brasileiras que sofrem, enfim, com as mais diversas dificuldades em relação principalmente aos homens brasileiros que lá estão, e elas formaram um grupo que já está operando praticamente em todos os Estados Unidos e está indo agora também para a Europa, por meio de Portugal. E em cima deste contexto, eu me pergunto o que na realidade pode ser feito no sentido de fazer com que a sociedade ela seja mais respeitosa em relação aos indivíduos, em particular as mulheres propriamente ditas. Seja lá dentro de casa, seja lá no trabalho, seja lá até no voluntariado, né? Enfim, onde quer que seja. Como é que você vê isso aí? Como é que você está evoluindo essa questão? É, excelente pergunta, né? Muito importante. Eu creio que o mais importante é isso que nós fazemos, né? Falar sobre isso, é divulgar, é manifestar grupos realmente de apoio. Dentro dessa comissão de direito sistêmico, eu tive a oportunidade de promover dois congressos internacionais sobre violência doméstica. Então, assim, foram várias participações, mulheres de outros países, de outros estados, cada uma trazendo a realidade ali daquele lugar onde elas vivem. E, resumindo, é isso. É mostrar essa força, é criar esses grupos de apoio e, o mais importante, falar sobre isso na escola, falar sobre isso na nossa casa. Eu tenho três filhos, eu tenho obrigação de falar sobre isso com eles, eu tenho obrigação de mostrar para eles o quanto eles precisam, né, ser gentis, ser cavalheiros, ser homens de bem, olhar para essas mulheres com carinho. Então, o mais importante é divulgar, é falar, é usar todos os meios de comunicação e mostrar que nós temos força, né? Nós precisamos acreditar no desenho animado de antigamente, né? O bem tem que vencer o mal. O bem tem que falar mais alto, o bem tem que estar em todos os lugares. Então, eu acredito que nós estamos fazendo a nossa parte, contribuindo com isso aí, dessa forma. Boa tarde, presidente Bento. Boa tarde, demais companheiros e Izete. O ano passado, eu tive a oportunidade de assistir a várias palestras de empoderamento de meninas, né, aqui na instituição. E uma fala que é muito recorrente e que eu acho que ela acaba refletindo no comportamento do outro, principalmente do sexo oposto, que as mulheres ainda são extremamente competitivas entre si. Né? Que a maior, quem mais critica uma mulher, quem mais coloca um olhar diferenciado para cima de uma mulher é a própria mulher, né? E como trabalhar isso, né? A gente ouve falar de grupos, mas existe esse combinado dentro daquele grupo, que não parte para os outros, né? Então, como está trabalhando essa questão? Um pouco da inveja de ver uma outra mulher brilhando, se destacando, uma mulher mais empoderada, que usa roupas bonitas, né? Se coloca de uma maneira bonita. Como a gente trabalhar isso dentro do universo feminino? Porque eu acredito que isso reflita muito no universo masculino. Com certeza. Nossa, nessa fala sua, sim, veio inúmeros insights aqui, né? Principalmente utilizando, eu vou falar a ferramenta que é a que a maioria utiliza hoje, que é o Instagram, né? Então, como nós percebemos ali um caso recente, que é da Cíntia Chagas, eu acho que a maioria, né, a conhece. Então, a mulher passa ali por um divórcio, que foi um casamento muito rápido. Quantas mulheres criticando, sem saber o que ela realmente
tinha passado atrás daquilo ali, né? Hoje nós ficamos sabendo aí que existe uma violência e tal atrás, mas quantas pessoas não haviam, não tinha conhecimento e já critica. Então, eu acredito na evolução das mulheres, eu acredito que houve nos últimos 20 anos uma evolução muito grande em relação a isso aí, porém, ainda existe essa inveja, essa competição entre as mulheres, a falta de empatia, né? A falta de conhecimento e já vai criticando. Existem muitos grupos ainda, mas nós estamos caminhando para que realmente as mulheres olhem com mais amor uma para a outra, né? E eu sempre falo que quando você não me conhece, mas você vai ler um livro meu e você conhece a minha história. Você já olha para mim com mais respeito. Você já olha para mim com mais carinho, porque você conheceu ali o que estava por trás dessa imagem. Então, até nessa maneira de divulgar as histórias, eu acredito que as mulheres começam a olhar com mais amor para as outras. Tem vários livros que foram feitos com mulheres de cidades bem pequenas e no lançamento é muito bom essa troca. Elas falarem: "Nossa, eu nunca imaginei que você tinha passado por isso." Então, são mulheres que estão lá bem-sucedidas hoje, que ninguém viram como elas, o que que elas passaram até chegar naquele degrau, né? Então, aí muitas vezes a mulher que criticou já vem falar: "Nossa, que história forte. Como você foi forte. Eu não sabia que você passou por esse luto, que você passou por essa traição, que você sofreu essa violência tão forte." Então, é importante, né, essa divulgação das histórias, você conhecer a história do outro antes que faça essas críticas que, na maioria das vezes, são bem destrutivas, né? Não tem nada de construtivas, são para destruir mesmo a imagem de outra mulher. Mas é isso aí, né? É eu pegando na sua mão, você pegando na mão da outra e falando sobre isso, que nós vamos fazer uma geração diferente. Talvez até essa geração que já está plantando esse ódio, essa maldade, essa inveja, não seja tão atingida. Mas eu posso fazer isso com a minha filha, com a filha do meu coleguinha, na escola. Então, acho muito importante, né, você começar a falar disso nas escolas, palestras, em todos os grupos que você possa ter alcance, para que comece a mudar a mentalidade e que nós tenhamos aí as próximas gerações bem mais inspiradoras, né, e não destruidoras de sonhos. Ontem mesmo, uma cliente aqui, hoje eu tenho um editor e ajudo outras mulheres, que na maioria são mulheres, a escrever seus próprios livros. E ela narrou lá no primeiro capítulo dela que ela ficou órfã e aos 16 anos conseguiu seu primeiro emprego numa rádio e tal, toda feliz. Quando a secretária saiu, o telefone tocou. Ela atendeu achando que era um pedido de alguma música e era uma mulher criticando: "Você não tem vergonha de estar aí? Sua voz é horrorosa." Então, olha só o que uma fala poderia ter destruído. Hoje ela é uma doutora, acabou de concluir o doutorado, já está entrando no pós-doc. Então, olha o que uma pessoa poderia ter feito na vida dela. Poderia ter destruído aquele sonho. Só que, graças a Deus, ela tinha uma voz interior ali bem mais forte do que essa crítica, né? Mas é isso. Eu acredito que nós estamos no caminho certo. Muito obrigada. Obrigada. Quando nós olhamos a família, aí nós temos a educação que é promovida em cima dos filhos. Como se pode fazer com que já as crianças meninas podem ir crescendo se autovalorizando? Porque esse sentimento que hoje, eu posso estar errado, tá? O sentimento que eu tenho hoje, tudo isso que é falado, ele sai da mente das pessoas a partir do momento em que elas se tornam adultas, propriamente ditas. Então, como isso pode ser feito dentro do processo educativo, e eu vou deixar bem claro aqui um exemplo. Normalmente a gente ouve assim: "O filho, pega lá isto." Aí a menina sai correndo e o pai diz: "Não, isso não é para ti, tu não pode. O menino é que tem que ir. Isso não leva a esse resultado que nós vemos." E que antes nós não víamos porque não era falado, mas hoje, ok, mas nós temos que atacar também um outro ambiente. Obrigado. Eu que agradeço, Chico. Nossa, e realmente, assim, nós somos frutos de gerações que foram silenciadas, né? O silêncio há 80, 70 anos atrás era o silêncio. As mulheres eram abusadas e não falavam,
eram abusadas dentro do seu próprio lar. Tudo era, como você disse, o machismo, né? Tomava, reinava ali o lar. Isso não é coisa de menina. Então havia essa separação, havia muito esse silêncio. Então nós fizemos essa trajetória aí. Hoje em dia falamos de assunto que jamais minha mãe, minha avó imaginou que falaríamos de forma tão natural. Então essa cultura que nós precisamos plantar desde nossas crianças, acho que a parte mais importante no que você disse, quando ela se transforma adulta, é que ela vai jogar para fora. Mas e aí, qual foi a estrutura que ela recebeu no lar, na escola, que é um complemento muito importante, né, para os nossos filhos na vida, porque eles passam a maior parte nesse espaço, né? E qual a educação que eles estão recebendo nesse local? Então, assim, eu acho que sozinho nós não vamos a lugar nenhum. Precisamos dessa consciência no nosso lar. Ter essa educação diferenciada. É, precisamos ter isso nas escolas, olhar para tudo isso de forma bem diferente. Aqui essa semana aconteceu um caso assim, gravíssimo de bullying com crianças que eu nunca imaginei que elas teriam maldade para fazer isso com a outra. Crianças de 7, 8 anos. Então nós precisamos olhar para tudo isso, né? Olha de onde já vem essa geração de ódio, de maldade para o outro. Então precisamos trabalhar isso em parceria. Família, escola, comunidade, igreja, grupos de que tenham acesso para fazer essas. Hoje, eu estou aqui à frente da diretoria da OAB e nós temos um projeto justamente para fazer palestras em todos os níveis escolares, falando sobre tudo, de forma bem clara, bem simples, mas falando o que não é falado nas escolas, mas que precisa ser visto. Tentando fazer com que aquela pessoa, aquela criança, porque hoje a criança de 7, 8 anos, ela já tem muita capacidade para receber muitas informações. Então, nós acreditamos, né, nesse projeto aí da OAB que fala um pouco sobre isso também, que nós já podemos trazer muitas informações e ajudar essas famílias, desde 7, 8, 9 anos, para preparar uma juventude, quando ela chegue na idade adulta, ela não seja uma pessoa tão atacante, vamos dizer assim, né? Ela não tenha conhecimento, ela não saiba as consequências daquelas atitudes que ela vai ter. Então, mais uma vez, acredito que o caminho é esse, né? A união de todas as forças, de todos os grupos, para que falamos mais sobre isso, possamos falar, possamos palestrar, possamos ajudar, fazer manuais aí e começar a divulgar cada vez mais. Bom, eu queria começar agradecendo a Risete, né, que é, assim, uma amiga do coração, não tem como falar o nome Risete e não ficar meio emocionada, né, porque, assim, é muito tempo de relacionamento que a gente tem, né, e pegando esse gancho da inveja que a gente falou, eu acho que a nossa história é uma história inspiradora, né, e vai completamente ao contrário dessa questão de inveja, e casa muito bem com a questão da empatia. Porque eu cheguei na cidade da Risete, ela era uma menina, e eu também, eu não tinha ninguém, né, quando eu cheguei. E conheci a Risete, obviamente, uma questão divina, né, não dá para negar. E a gente foi se conhecendo e ela tinha essa questão de fazer universidade, como a gente estava falando, né, do que mulher pode ou não pode, e essa questão da faculdade, da universidade, chegava para ela e ela falava, não, agora não. Eu falava, vai, Risete, agora sim, agora a hora, mas o que eu faço com o meu ex, né, agora, né, o que eu faço? Eu falei assim, agora é a hora, né, e ao mesmo tempo, quando eu estava sozinha, eu falava, e agora o que eu faço comigo? A Risete falava assim, vem para cá, fica aqui. Então, não é uma pergunta, é um exemplo que vai entrar no próximo livro, de como a empatia faz toda a diferença. E, de repente, está aí a Risete, né, depois de 20 e tantos anos, essa advogada maravilhosa, destaca em tudo que faz, e as minhas meninas hoje com 24, com 19 anos, e se não houvesse essa empatia, talvez a gente tivesse parado no meio do caminho, talvez a Risete não tivesse feito a faculdade, talvez eu não tivesse continuado em Goiás, porque eu tinha a Risete e a Dona Maria Antônia cozinhando, né, me ajudando, deixando eu comer bem, porque se não fosse ela, eu não teria conhecido tantas riquezas da culinária goiana, e foi isso que me acolheu. Então, eu acho que casa muito com a questão da empatia mesmo. Quando não tem inveja entre mulher e tem essa reciprocidade, que é a palavra-chave também, reciprocidade, a gente consegue mover montanhas. Eu só tenho a agradecer, Risete. Faz um tempo, olha só, fazia até um tempo que a gente não se falava, né, Risete? E foi o Agora vai ter que me Chico, aguentar. né? Aí o Chico falou: olha,
foi impressionante, porque ele falou, Silvia, eu falei assim, nossa, é a Risette. Eu fico até arrepiada. E foi a reaproximação e a questão desse carinho, dessa empatia, que ela falou assim, nossa, eu vou correndo, né? Então, realmente, isso move montanhas. Eu só tenho a agradecer a Risette e parabenizar pela profissional, assim, que toda, quando eu falo o nome, dá vontade de chorar, mas de felicidade, de orgulho, de ter essa amizade tão bonita, grande, forte que a gente tem. Obrigada. Fico com lágrima, é mais cara, hein? Primeiro, eu quero agradecer. Eu não quero nem perguntar, eu só quero dar o um depoimento nessa mesma linha. E ontem nós fomos a Goiânia ao México, quatro amigas aqui de São Luís, e na volta uma das amigas perguntou assim: Dina, qual que é a sua maior. Qual que é a dor que você teve assim de infância? Aí eu falei para ela assim: de não pertencer a raça nenhuma. Aí ela não entendeu bem, eu expliquei para ela. Eu tenho os olhos, como diz ontem o doutor, eu tenho os olhos de chinesa. Eu tenho uma pele amarela. E eu sou. E aí eu ia para a escola, e na nossa época, na minha época, que eu sou assim bem mais velha do que vocês, a gente fazia fila para entrar na sala. E a professora falava: os meninos brancos de cá e os meninos negros de lá. E eu nunca soube que classe eu pertencia, porque quando eu ia para o lado dos negros, que eu achava que eu era negra, os meninos não aceitavam. Aí eu passava para o lado dos brancos, que também não aceitava. Então, eu nunca entendi bem de que raça que eu pertencia. E essa foi uma das maiores tristezas dessa vida, até eu crescer um pouco e entender que era uma raça de Deus mesmo. Eu não sei bem como é que cria uma criatura amarela de olho puxado, que não é nem chinesa, né? Mas para negra. Então, eu estou maravilhada. Eu fui secretária municipal de assistência social o ano passado. Ele saiu agora por causa do Rota, os treinamentos. E eu fiz um encontro também, 500 mulheres aqui. E cada depoimento de uma mulher é mais doído do que o outro. E você não imagina que aquelas mulheres que você acha que porque tem dinheiro, porque tem uma carreira, ou porque tem algo que as diferencia, que não são mulheres como as outras. A gente é sempre, vamos ser, as mulheres. E a maior tristeza que eu tive naquele encontro foi quando eu entendi, nesse momento, que você falou, as duas falaram, do momento que a mulher não se coloca no lugar da outra. No lugar que a mulher critica a outra demais. Eu achei de uma tristeza imensa, porque era momento único de 500 mulheres para discutir coisas fantásticas, e a maioria mais cochichava e mais criticava do que pertencia àquele espaço. Então, eu quero agradecer de coração por estar aqui, e o Silvio, a todos os companheiros em dezembro, e dizer a vocês assim, que é necessário. É muito necessário esses momentos aqui. Muito obrigada. Orlandina, eu quero só te falar uma coisa. Sabe por que que Deus não te fez de uma raça? Porque você é tão grande que você não poderia pertencer só a uma. Você pertence a todas as raças. Amei te conhecer. E é a questão da religião. Então, hoje, o Brasil é um país cristão. Não há problema em se dizer isso aí. Quer dizer, é uma verdade. Ponto, acabou. Mas existem diferenças dentro do cristianismo. E essa é uma questão apresentada das mulheres. É uma questão que é diferentemente tratada por cada um dos segmentos religiosos dentro do próprio cristianismo, né? A gente percebe isso. E junto com a religião, existe o muçulmano, por exemplo, né? O islamismo. E como é que a gente evolui tudo isso que você falou? Eu estou falando em termos genéricos, tá? Eu apenas situei para a gente poder saber onde está pisando, né? Mas como é que a gente evolui esse cenário para que a questão do valor da mulher e da igualdade da mulher possa caminhar mais rapidamente no Brasil e em outros locais, né? Eu conheço alguns países, tá? E eu sei como é que é, enfim. Como é que você vê isso? Como é que você trata essa questão aqui agora? O caminho, mais uma vez, é esse, né? É não fazer nada sozinho, é ter forças, é unir, como é, em relação à religião. Existe também uma evolução muito grande, né? Falando em Brasil, né? Porque, infelizmente, não conheço assim, muitos outros cenários.
Mas existe uma revolução, vamos dizer assim também, né? As mulheres têm ocupado em todos os lugares mais espaços, têm tido mais voz, onde eram silenciadas hoje, muitos lugares, hoje elas já têm oportunidade de participação, de voto, de vez, de voz, né? E eu acredito que os grupos, existem inúmeros grupos, né? A Justiça de Saia, que é uma promotora de justiça que está fazendo um movimento em São Paulo muito grande, justamente falando de todos os movimentos. Inclusive, esses dias ela levantou uma questão bem séria, em relação às religiões, onde mulheres eram submissas aos seus pastores, vamos dizer assim. Então, precisa desse grupo de apoio. A mulher que está sofrendo uma violência, a mulher que está sendo silenciada, ela precisa saber que existe um grupo onde ela possa se apoiar. Porque antigamente o silêncio vinha porque a mulher não sabia para quem ela poderia falar, onde ela poderia ir. Quando elas falam aí das mulheres, é algo que é muito triste, como a Orlandina disse, algo que é muito triste nesse evento da violência contra a mulher, mulheres relatavam que as próprias delegadas na delegacia da mulher criticam quando vão lá falar que elas foram abusadas. Olha com pré-julgamento, olha a sua roupa. Você se vestiu assim? Você estava pelada? Então, olha de onde vem a crítica, de onde deveria ser meu apoio, né? Então, assim, eu creio que precisamos saber onde tem ali a força para que as mulheres realmente possam se apoiar e gritar por socorro, né? E temos na verdade, nós temos um caminho muito longo ainda, né? Muito longo a percorrer, e é apostar nas futuras gerações. É tentar fazer com que eles acreditem, né, que possam olhar para tudo isso de forma diferente. Agradecer a nossa palestrante, em nome do Rotary Clube Brasília 5 de dezembro, apresentando um certificado, hoje virtual, mas você chegará às suas mãos um certificado em papel. Agradecer a Risete Ribeiro pela sua palestra magnífica. Mulheres modernas não invejam, elas se inspiram. E eu deixo a palavra com você, por 2 minutos, Risete, para suas considerações finais e despedida. Quero agradecer mesmo a participação, né? Sempre que participo de momentos como esse, eu saio muito mais forte, aprendo muito com cada um de vocês. E é sempre um prazer, estou sempre à disposição. Se precisarem de qualquer coisa, podem contar comigo. E assim sendo, hoje, quinta-feira, dia 31 de outubro de 2024, eu fecho a 18ª reunião do ano, que foi gravada, e saudando o Pavilhão Nacional e batendo o sino, dou por encerrada mais essa reunião.